Hoje são dia 28 de junho, um sábado. E eu decidi gravar um vlog pra vocês assim, do nada. Tô no carro, ó, eu sinto. E eu decidi gravar um vlog pra vocês porque eu vim pro interior. Eu tô em Nazaré da Mata, a terra que eu cresci, né? Antes de ir pra Recife, eu cresci aqui, eu tenho muitos amigos aqui. E a gente veio pra cá pra ver minha família e tudo mais, né? As férias estão aí. E eu vou ver meus amigos, então hoje tem jogo do Brasil, hoje tem jogo da seleção, de 1 da tarde, Brasil e Chile. E eu vou comemorar com os amigos, depois a gente vai pra casa de uma amiga minha, que é uma fazenda, então a gente chama aqui de engenho, né? Engenho antigo, mas hoje em dia é fazenda. E então tem muita coisa pra mostrar, eu decidi fazer um vlog no final de semana, já são, deixa eu ver que horas são, 10h40 da manhã. Não teve muita coisa, eu acordei cedo e vim pra cá com a minha família, saí de Recife e vim pra cá. Então não teve muita coisa, é por isso que dá pra eu gravar pra vocês agora. Eu vou gravar um vlog no final de semana e eu vou mostrar pra vocês. Agora eu tô aqui parada na frente do banco, minha mãe foi resolver umas coisas. E eu tenho que arrumar uma camisa da seleção, uma roupa, um look. E eu quero ver se eu arrumo um look bacana pra dar dica pra vocês. Barato, né? Sabem que eu tô nessa vibe. Então, é isso. Acompanhe o vlog e vamos passar o final de semana juntos. Bom, gente, voltando. Gravei pra vocês lá no começo. Gravei pra vocês quando eu tava chegando, né? E de manhã eu fiquei perdida, comprando um monte de blusa. Comprei umas coisas que eu vou fazer look pra vocês depois. Mas, tipo, só baratinho, só coisa baratinha. Gastei R$66. Comprei muita coisa, pô, por R$66. E depois eu vou fazer look pra vocês. Aí eu vim pra casa da minha amiga, namorada da minha amiga. A gente vai assistir o jogo do Brasil. Já tava passando o jogo, já teve um gol do Brasil e teve um gol do Chile. Aí no momento do gol do Chile eu digo, eu vou sair porque eu vou ter raiva logo. Aí a gente tá aqui, ela tá aqui. Oi, gente. Depois eu vou gravar. Foi gol. Foi gol. Gol contra. Não saiu fogo, não. Não sei. Um minuto de silêncio. Um minuto de silêncio agora, depois a gente vai ver o que aconteceu. Aí a gente tá aqui, a gente tá assistindo o jogo. E eu não sei o que eu vou fazer mais hoje. Talvez eu vá pra casa dela dormir lá. Tô sem roupa. Só se Jesus apareceu assim, caindo do céu uma roupa. Mas diz ela que tem roupa minha lá, então tá tudo certo. Aí depois eu gravo mais pra vocês. E é isso. Porque a gente pegado é a gente. Eita. Tipo, a gente de saúde. E a gente separado é o coletivo. Daniel Alves, na moral, como é que esse bicho joga, minha gente? Eu tô com raiva. Como é que ele tá aí ainda, pô? Ganhando dinheiro do Brasil. Ele chutou. Pelo amor de Deus. Ele é lateral, minha gente. Ele é lateral. Ó, Fred, a gente tá pensando parado com esse bigode. Manchete, tá ligado? Manchete. Eita. Davi Luiz Azaguinho, sai daí, esse menino. Deixa o cara, ele quer fazer gol. O cabelo de Davi Luiz, momento para conversar sobre o cabelo de Davi Luiz. Lateral brasileira. É top. Balança o primeiro tempo, João. Onde estava Fred? Fred apareceu em 40 minutos no primeiro tempo. Fred não faz merda nenhuma. Sim, Poxa, né? aí eu falo que o Fred pra gastar no banco. É o bigode, ele tá pesando. Brasil, É o bigode que tá pesado, foi ótimo. Brasil só tem 5 jogadores em campo. Tá vendo? A sobra brasileira ali atrás. O capitão, Thiago Silva. E a torcida Estamos no segundo tempo do jogo. e lá vem o Chile. Ai, meu Deus. Tô ali comendo uma pipoquinha. E esperando mais um gol. Se vier. O cachorro tá latindo. Chegou o gol. Quesito ali. Rony, comenta aí esse. Eu tô com medo desse jogo. Estela, seu comentário. Nesse segundo tempo,
Tô torcendo por Chico. É o quê, rapaz? Não, seu comentário. Quem ganha essa merda? Eita! Vai, Brasil! Minha gente, agora a gente foi pra prorrogação. Tá aqui todo mundo morrendo do coração. A galera já desgastada. A gente tá aqui Desde 1h da tarde. desde 1 hora. A gente já mudou de canal, a gente vai assistir o jogo em outro canal pra ver se muda a sorte. A Globo deu certo, não. Eu assisti todos os jogos. Eu assisti todos os jogos na Band. É por isso que tá perdendo o Brasil. Vamos ver, né? Vamos lá. Stella, o que é que você acha sobre os pênaltis? Massa! Vai, Brasil! Tu vai ver que ele vai pegar todas. Não vai passar uma aí do Chile. Stella é a única pessoa no planeta que tá feliz com o pênalti, bom. Claro! Eu confio no meu goleiro, rapaz. E tu, Rony? Eu tô com medo, não. Venha Chile. Stella, tu é anormal. Uhul! Todo mundo vai gostando, tô amando isso. Eu não gosto desse jogo mais, não. Gente, agora é pênalti. Eu não vou assistir os pênaltis. Galera, soltando bombas. Eu não vou assistir os pênaltis porque eu não tenho coração pra assistir pênaltis. Se ela tá lá, que ela tá. Uhul, com os pênaltis. E eu tô fora. Eu vou esperar o final, porque a gente continua, a gente sai. E é isso, eu tô nervosa. Vamos lá, né? Ganhamos, gente. Júlio César, sensacional, sensacional, Júlio César, gente. Foi o jogador desse jogo. Devia ganhar um prêmio de melhor jogador. Arrasou, Júlio César. O coração tá mais calmo, mas mais ou menos, né? O Colômbia, o Uruguai no próximo, então não vai ser fácil de novo. E é isso. Agora eu acho que eu vou em casa. E eu talvez vá dormir na casa de Stella e vou mostrar tudo pra vocês. E é isso. São já 4h da tarde, né? Então eu tenho que decidir meu futuro. Deixa eu falar pra vocês que vai ser do meu futuro. Oi, gente. Eu espero que esteja visível. São 6h10 e eu vim pra casa e tô esperando o namorado da minha amiga, Stella, do cabelo lixado, que a gente vai dormir na casa dela. Rony já foi, uma amiga nossa, já foi. E agora sou eu que falto aí, porque o namorado dela só tem uma moto, né? Aí ele foi levar ela lá na fazenda, veio, pegou o Rony, nossa amiga, levou, e eu tô esperando ele vir pra me pegar. E ele tá dando uma parada lá na academia que ele treina. E tô na casa da minha avó. Já comi uma lasanhazinha ali. Eu tô esperando ele chegar aqui de boa na cama. Esperando ele chegar por esse barulho das pessoas, né? Por causa de vômito, a gente fala. E comi uma lasanha. Agora tô esperando ele chegar, porque a gente vai pra lá acender fogueira, essas coisas. Eu espero muito que a iluminação de lá dê pra eu gravar pra vocês. Eu não sei, mas qualquer coisa eu boto foto. Mas acho que vai dar. E eu tô aqui, esperando ele chegar, sem fazer nada, deitada. E é isso. Roupa, meus amigos me doaram. Peguei uma saia com o Rony. Vou pegar umas roupas com a Stella. Ela disse que tem roupa minha lá, né? A amiga de longa data tem essas coisas, tem roupa sua na casa deles. E é isso. Esperando. Então, minha gente, quando meu amigo chega pra me buscar, tô com a minha avó. Tchau, tchau. Minha avó aqui do meu lado. E é riso, a gente tá conversando.
Brega bom de claque. Brega bregoso, não é nem brega bregoso, que é massa. Hoje em dia, as pregações só falam de nojeira. É verdade. Bom, meninas, e depois que a gente chegou lá naquele caminho todo, não deu pra filmar pra vocês. Eu mostrei um pouquinho da fogueira. Aí eu mostrei um pouquinho da fogueira, mas não deu pra filmar, porque tava com música, a galera tava ouvindo música. E eu não podia botar por causa dos direitos autorais, então o YouTube ia acabar com o vídeo. Aí eu não filmei pra vocês, mas a gente comeu milho assado, carne assada. E só. Então agora a gente vai dormir e amanhã eu continuo filmando pra vocês. Tchau!